acredito que você fez isso. Eu me nego a acreditar. Você tá maluca, Fernanda? O que que tá acontecendo? O que que passou pela sua cabeça? Desculpa. Desculpa. Olha, Fernanda. Vai tomar banho que eu vou fazer uma ligação. Você não precisa ficar, sério. Tá bom, que eu vou deixar você aqui sozinha, nesse estado. Aham. Eu vou fazer minha ligação e você banho. Ah, e porta aberta. Não, preciso agora. Ok. Tá, vou te passar por mensagem. Ei, vou pedir alguma coisa pra gente comer. Você não precisa ficar. Mas eu vou. Você não ia sair hoje? Eu não vou mais. Brenda, não precisa me tratar como criança. Então para de agir como uma. Eu vou pedir alguma coisa pra gente comer e não pense que a gente não vai conversar, porque a gente vai. Me desculpa, patroa, que eu já tive que pegar o carro do seu pai emprestado. Cadê o seu? Na oficina? De novo, já é a terceira vez, só esse mês. Que isso agora? Vou buscar o veículo. Oi. Me desculpa a falta de educação da Brenda. Eu sou a Alice. Você deve ser a Fernanda. Ela fala muito de você. Vocês são. Me presta o carro? Não, tá na minha responsabilidade. Se alguma coisa acontecer, a culpa é minha. Onde você quer ir? Eu te levo. Fica com a Fernanda pra mim. Preciso resolver um negócio. Quando eu voltar, eu te devolvo. Só vai pra farra, papai não vai nem perceber. E por que que eu não posso ir com você? Porque eu vou aqui no Gustavo, vai rapidinho. Quebra essa pra mim, vai, por favor. Te amo. E você, eu vou, mas eu volto, viu? Brenda, já falei que não preciso de babá. Ela não é babá. Babá a gente paga pelos serviços. Me desculpa por tudo isso, tá? Você quer alguma coisa? Eu e a Brenda, a gente acabou de comer, acho que tem bastante na cozinha. Só não me diz que a Brenda cozinhou. Não, ela pediu. Ah tá, senão eu ia ter uma fofoca pra contar pra tia Mari. Você e a Brenda são o que mesmo? Porque eu me recordo do seu nome, mas eu acho que eu não te conheço. Então, eu sou meia irmã da Brenda. Acho que você já ouviu falar de mim como aquela lá, a outra, a filha do meu pai. A gente não era tão próximas assim. Depois que eu vim pro Rio, que a gente se aproximou de fato. Ah, verdade, agora eu lembro. Foi você que saiu de casa por causa da sua sexualidade, né? Isso mesmo. Pra que tantas cápsulas vazias? Algum trabalho de faculdade? Como eu sou idiota. Para de mexer nas minhas coisas, por favor. Tá bom. Agora eu entendi por que a Brenda me deixou aqui. Deu o quê, garoto? Eu sei bem como isso funciona. Primeiro, você começa a fazer só porque vai ser uma válvula de escape. Depois, se nada der muito errado, você só fica assim. Como você conseguiu parar? Eu não costumo dizer que eu parei. Eu só tento me acalmar ao máximo e controlar a respiração. A terapia ajudou. Terapia? É, não é tão ruim assim. Só não me vejo falando com uma pessoa estranha sobre a minha vida, sabe? Você tá fazendo isso agora. Mas é diferente. Por quê? Só é. Olha, cada pessoa é única, cada problema é diferente. Ter uma pessoa que você possa conversar é bom.
Mas ter uma pessoa pra dizer pra você o que você precisa escutar é melhor ainda. Agora eu já sei porque a Brenna te deixou aqui. De como é que ela descobriu? Vamos dizer que com um acidente. Ela também chegou numa hora errada? Não, a hora errada seria se ela tivesse me pego na cama com uma garota. Ela chegou na hora exata de salvar minha vida. E eu acho que depois de um dia tão pesado que eu tive, ver a imagem da minha irmã que eu tinha acabado de conhecer, desesperada, por uma vida que nem era da responsabilidade dela, só piorou. Sinto muito. Acho que é por isso que ela liga e eu saio correndo. Nem se for pra ajudar ela a lixar a unha. Como se fosse uma dívida. Não, eu acho que eu me conectei de fato com ela ali. Viver é bom, filha. Você só precisa encontrar as motivações. E geralmente, elas estão aqui. Hi, guys. E aí, perdi alguma coisa? Perdeu. Esse filme é péssimo. Não sei como sua amiga conseguiu me convencer. É de palhaçada. Foi só falar que essa mergulha, ela caiu igual um patinho. É, meu ponto fraco. Tom. Obrigada. Agora fala que eu tenho um assunto mais importante pra resolver com a Fernanda. Alice. Oi. Boa sorte aí, capatrão. Desculpa, Fernanda. Você achou mesmo que era deixar numa carta que você ia resolver as coisas? Não pensei, tá bom? Só queria que isso tudo acabasse, era muita coisa acontecendo e ao mesmo tempo eu queria me sentir viva. Você não pode me julgar. Você não conhece os meus problemas, você não tá na minha pele. É que você não tem ideia do que passou pela minha cabeça. Eu pensei que podia ter sido tarde demais. Desculpa, amiga. Não queria mesmo que você passasse por isso de novo. Ixi. Só tô cansada. Tô cansada de me sentir inferior, de me sentir viva. Tô cansada. Eu não pensei que a Alice fosse te contar, sabe? Mas eu sabia que ela seria uma boa companhia pra você. Você precisa de ajuda profissional. Eu sei. Eu achei que eu ia ter que falar muitas vezes com você ainda. Te dar muitos gritos. Não precisa. A Alice já fez isso, mas tem a parte dos gritos. Aliás, onde você estava escondendo a sua irmã? Ela é legal, hein? Ai, ela é. Oi, amiga. Vamos lá no Gustavo comigo hoje? Ai, amiga, não tô muito na vibe de resenha. Ah, Fernanda, só hoje? Não tô afim. Não, não vou aceitar um não como resposta. Tá. Então tá. Tá, passou em 20 minutos. Beijo. Eu só vim ver se vocês estão bem. Tô bem. Não parece. Por quê? Ah, sei lá. Você ficou a noite toda evitando a galera. Só não queria estar aqui. Então vamos. Eu te levo pra casa. Não, nada a ver. Não vou estragar o rolê da Brenna. Ok.
Então vamos conversar. Você repara que a gente tá numa resenha? O que que tem? É todo mundo amigo. Tá, ficou. O que que tá acontecendo? Nada. Nada é uma palavra muito usada por nós mulheres. Eu sei, mas comigo é exatamente assim. Eu não sinto nada. Eu não penso em nada, não quero fazer nada. É normal. Mas melhora com psicólogo. Que pena, porque eu não quero um. Tá. Tá? Só isso, tá? Ué, eu não vou te amarrar de colocar sentada na cadeira do meu psicólogo. Você e a Brenda são realmente muito diferentes. Por quê? Porque ela faria exatamente assim. É, faria mesmo. Quer saber? Acho melhor a gente voltar pra galera antes que ela venha aqui achando que eu tô pensando em fazer alguma besteira. Eu não deixaria. Bora, bora. Você tá aí, nem sabia. Oi. Como é que você tá? Tô bem. E você? Nada de corte. Como você consegue? O quê? Fazer piada com isso. Meu psicólogo diz que eu tenho humor ácido. Você ainda vai pro psicólogo? Claro. E eu espero que você também. Por quê? Você tem sérios problemas de bipolaridade. Acho que sim. E eu tava brincando. Não é psicóloga, não. Então você tem ido? Não sei. Que ótimo. É, eu tenho que ir. Depois a gente conversa. Tá bom. Ah! E cuidado com as psicólogas. Por quê? Elas têm um aroma só delas, que acabam fazendo a gente se apaixonar. Por isso que eu troquei com o Dr. Pedro. Mais seguro. Desculpa a demora, amiga. Meu pai enche o meu saco com aqueles e-mails. Tranquilo. Sua irmã tava aqui. Alice? Você tem outra? Nossa, tá toda engraçadinha, hein? Mas o que, que ela queria? Na real, eu não sei. Ela só passou, pegou uma coisa aqui na mesinha e foi embora. Ah, eram os documentos pro meu pai. Mas e aí, como é que foi lá com a sessão com a psicóloga hoje? Ah, sei lá. É meio estranho falar com uma pessoa que eu não conheço. Já disse. Mas você pode falar com ela e comigo. Sei lá, ela acha que eu sou bipolar. Pelas perguntas que ela fez. Deixou mais confusa, sabe? Como é que ela pode ter um diagnóstico com duas sessões? E se eu disser que você é bipolar? Você acredita? Não, porque eu não sou. Tá bom. Sua irmã falou pra eu tomar cuidado pra não me apaixonar. Tá louca? Você não vai se apaixonar por ela. Ela é minha irmã, Fernanda. Pela sua irmã, garota. Pela psicóloga. Ah, tá. Por quê? Acho que é uma tendência. Ela se apaixonou pela doutora Sheila. Você não sabia? Não. Por isso que ela ficava estranha nas sessões em família. Tem isso, sessão de família? Sim, dependendo, mas relaxe que primeiro ela precisa verificar seu nível de bipolaridade. Babaca. Deixa eu trabalhar. Fernanda? Peraí. Pode entrar. A Brenda pediu pra mim te trazer isso. Obrigada. O que, que é isso no braço? Não é nada. Você quer conversar? Não é nada, já disse, eu só me machuquei mesmo. Se machucou porque quis? Que merda, Fernanda. Por quê?
O coração tava acelerado. Muita coisa na minha cabeça, eu só... Só queria que seu cérebro tirasse a atenção do seu pensamento, do seu coração. Acho que sim. Olha, eu vou te ensinar uma técnica que eu uso. Pense em 5 coisas que você vê. 4 coisas que você ouve. 3 coisas que você pode tocar. 2 coisas que você sente o cheiro. E a última coisa que você comeu. Tá melhor? Tô sim. Que bom. Obrigada. Não precisa agradecer. Você quer que eu ligue pra Brenda? Não, não. Precisa preocupar ela com as minhas bobeiras. Não é bobeira. Mas se você quiser também, eu posso ficar. Eu não preciso de babá. Que bom. Porque eu não tenho vocação nenhuma pra fazer papinha. Quer ver outro? Pode ser. Ou a gente também pode conversar. Sobre o quê? Você já sabe de tudo. Não. A gente ainda pode falar sobre coisas leves. Ok, então... O que, que você gosta de fazer nas suas horas livres? Ficar de babá pras amigas da minha irmã? Engraçadinho. Ah, sei lá. Conhecer um pouco mais a cidade, andar por aí. Apesar que eu não conheço tudo ainda. Você é de onde mesmo? Sem julgamento? Vai dizer que você é de São Paulo. Aí, tá vendo? Eu não entendo esse julgamento todo. Você não tem nem sotaque. Eu nasci na região dos lagos. Só fui mudei pra Sampa na minha adolescência. Tá perdoado. E você? Eu sou do Rio. Carioca da gema. E é biscoito. O que, que a senhorita gosta de fazer quando não tem nada pra fazer? É, geralmente eu gosto de pedir às irmãs das minhas amigas pra ficarem de babá pra mim. Caraca, não tá te fazendo bem ficar perto de mim, não. Tá sim. Desculpa. Você não precisa pedir desculpa. A gente não pode fazer isso. Por quê? Porque você é irmã da minha melhor amiga. E? Que estranho. A Brenda já é bem grandinha, tá? Tá bom, mas... Deixa que eu conto. Bom, até porque ia ser meio estranho falar, irmã, sabe tua amiga? Eu peguei. Ah, tá, porque vai ficar muito normal eu falar, amiga, sabe sua irmã? Tô pegando de forma. Pegando? Pode me ensinar. Pode, é bem grande. Tá onde vai ver? Se a deve me mostrar o meu dom assim de gostar de mim. Ai, menina tão leve e bonita, o teu gosto é o que me fascina. Como pode tu fazer assim? E a pipoca acabou. Vou fazer mais. Não precisa pausar o filme. Já volto. Doce ou só? Que isso? Vocês estão de sacanagem? De certa forma, sim. Relaxa. A gente tá tentando te contar já tem uns dias. Relaxar? Uns dias? Desculpa. Eu não vou pedir desculpa. Sai. Sai. Vai lá, vai lá. Deixa que eu falo com ela. Sai, Alice. Tá bom, eu tô indo. Então, senta aqui. É que... Eu não acho isso uma boa ideia pra nenhuma das duas. Tá, só que a gente tem problema com nós mesmos e a gente não pode se relacionar. Você tá dizendo, então, que eu tenho que ficar com alguém que não entenda o que eu tô passando? Não, Fernanda. É que...
Exatamente. É por me preocupar com vocês duas, que eu acho que nesse momento não é interessante, sabe? Depois vocês não dá certo, brigam e eu vou ficar dividida entre vocês. Eu não quero isso. Você tá pensando só em você. Não, não é. Justamente por pensar em vocês duas que eu tô dizendo isso. Cara, qualquer frustração, quebra de expectativa, isso não vai fazer bem pra saúde mental de vocês. E eu não quero me sentir culpada caso aconteça alguma coisa. Amiga, você me salvou. É justamente por isso que eu preciso viver, eu preciso buscar coisas que me motivem, eu preciso ser feliz, coisas que eu já não faço já há muito tempo, sabe? Eu não vou deixar de viver e me arriscar com medo. Não mais. Promete, eu não vou te perder. Nem se você quisesse. Te amo. Vem aqui. Tava pensando em pedir ela em namoro. O que você acha? Eu aceito. Escutando conversa escondida, Alice. Isso é feio. Não. Obrigado, Maninha. Vou deixar vocês a sós. Vamos lá pra casa? De forma leve me mostrou como é bom gostar de mim. Como se a deve me mostrar o meu dom assim de gostar de mim. Ai, menina tão leve e bonita, o teu gosto é o que me fascina. Como pode tu fazer assim? Sim, é uma história de amor. Mas acima de tudo é uma história de segunda chance que eu dei pra minha própria vida. Eu descobri que uma grande parte das minhas confusões era por eu ter medo de me conhecer. Medo de qualquer mudança. Medo de errar. E em alguns momentos, medo de respirar. Me mostrou como é bom estar de mim. Como se atreve me mostrar o meu dom assim de gostar de mim. É o que